Isso aqui é um rancho, e aqui a gente tem cavalos atletas, tem cavalos que são... Os donos deixam o cavalo aqui, fazem cavalgadas pela região, que aliás é muito bonito. E como como todo rancho onde tem muitos cavalos, a gente tem um chamado quartinho de celas, é fundamental. Então é um quarto que tem que ser arejado e ficam os bacheiros, as mantas e as celas. E as celas vão estar aqui de acordo com a modalidade que a pessoa usa o cavalo. Então são celas aqui para provas de laço, celas para passeio, cela para prova de tambor. E é fundamental o quarto, porque onde a gente deixa as chamadas tralhas, mas você vê que é sempre, a gente tenta deixar bem arrumado. Super organizado, né? Tem que ser. Cada um já sabe qual é a sua manta e uhum. As mantas variam para o que você faz também, né? Mais grossas, se tem movimentos bruscos que vai fazer ali durante o trabalho com o cavalo, o treinamento. As um pouco mais finas para cavalgado. Isso aqui eu não sou muito entendido, mas são os bacheiros, é isso? Isso aqui são os bacheiros, isso aqui é um protetor de casco. Uhum. Você coloca aqui o croche para proteger o casco do cavalo. Esses são todos os bacheiros, os tipos de... ou tem gente que chama manta também, né? E aqui vem a parte das chamadas cabeçadas e guias, né? Que é que tipo de embocadura você vai colocar no cavalo. Ou... se preferir, o que eu faço nas cavalgadas, eu faço... Aliás, é uma reportagem essa semana, acho que foi, se não me engano, não sei se foi Globo Rural, sobre hackamore, que é você não usar nenhuma embocadura, nada na boca do cavalo e andar. Uhum. Ontem eu fui, literalmente, domingo, eu fui de Tremembé até Monteiro Lobato, foram 11 horas de cavalgada, e eu preferi não colocar nada na boca do meu cavalo, então foram 11 horas, 9 cavalgando, 2 parando, e ele vai, o focinho dele entra aqui, ele não tem nada na boca, a gente leva... Isso chama-se como? Hackamore. Tem vários tipos de embocaduras, né? Esse se chama hackamore. Pra você é novidade isso? Andar sem embocadura? Não, pra mim não, mas no Brasil é novidade. No Brasil é. Eu acho que a primeira reportagem que saiu sobre isso foi esse mês. Uh-huh. Então tem muito, assim... receio ainda. Receio. Nossa, e se não põe nada na boca do cavalo? E aí que entra o que eu faço, que a gente chama de horsemanship numa palavra americana. Uhum. Que é difícil passar para o português numa única mas palavra. Mas tenta. Eu posso tentar? A mais próxima que você conseguiu. Então eu vou falar numa frase, porque o horsemanship você tem que ter um conjunto de habilidades e comportamentos seu e do cavalo. Os dois têm que aprender para ter um relacionamento harmonioso. Literalmente é isso. Vem do friendship. Friend, amigo. Friendship, amizade. Cavalo, homem, amigos, conectados. Isso então é o horsemanship. Seria a boa relação entre o cavaleiro e o cavalo. A boa relação, mas mais do que o produto final, que é a boa relação, é o que fazer para ter essa boa relação. Isso é o horsemanship. Por isso que quem faz isso nos Estados Unidos é chamado horseman. Interessante, né? Você é um horseman, você sabe fazer o chip ali. Você faz o horsemanship. Você tem o chip. Você tem o chip, você consegue... Você consegue com seu cavalo se conectar a tal ponto que você gera essa... vamos chamar de amizade, mas essa conexão. Eu prefiro muito mais a palavra conexão do que amizade. Você gera essa conexão com ele. Você entende o comportamento dele, ele entende o seu. Um já sabe o que o outro vai fazer. Chegou nesse nível, chegou nesse ponto, e eu domo os cavalos com hackamore. Eu levo mais de um ano para botar algo na boca deles. Não que tenha certo ou errado, mas é assim que eu faço. O cavalo está pouco precisando dos comandos de head. Ele sabe pelo meu corpo o que é para fazer e o que não é para fazer. Uhum. Eu posso estar com ele sem nada na boca e passar uma tropa de 5, 10 cavalos correndo ao meu lado. Aí ele vai disparar e seguir os outros, porque esse é o instinto dele, né? Eu dou um toquinho para ele e aviso, amigo, não, vamos ficar aqui, deixa eles correrem e a gente fica aqui. Eu não preciso ter
um freio ou um bridão. E volto a dizer, freio e bridão não são agressivos não, não é nada disso. É a maneira como você utiliza. É a maneira como você utiliza, tá? E não que isso aqui seja menos agressivo também. Aliás, agressividade a gente tem que realmente cortar desse mundo do cavalo. Não precisa, não é para ter, não devemos fazer isso. Uhum. Uma coisa que eu falo sempre, Chico, é o seguinte. Você tem cavalo ou não? Não, eu não tenho. Então vamos imaginar que você veio para cá. Isso é um problema que você vai passar por ele, porque quem vê isso aqui vai querer comprar um cavalo. Você vai, ainda bem que você vai passar por esse problema. Você vê o que acontece aqui, você vê essa relação com os cavalos, aí você pode decidir, pô, eu vou querer ter um cavalo. E você escolhe. Você escolhe raça, você escolhe até pelagem, se quiser a cor dele. Você escolhe o tamanho, você escolhe a idade. Mas como é que ele vai escolher você? Ah, tem isso também. Ah, tem. É que nem o gato, né? Que a turma fala que é o gato que escolhe. Como é que você vai se comportar pro cavalo escolher você? É isso que me intriga, faz mais de 40 anos que eu lido com cavalo. É isso que me intriga há muito tempo. Eu comecei como praticamente todo mundo, em alguma modalidade. Eu comecei com hipismo. Hipismo clássico, e eu acho muito bom para equitação. Você. Mas independente se vai fazer hipismo clássico, se você vai fazer prova de tambor, laço, cavalgar, como é que você se comunica com um animal que não tem capacidade para falar nossa linguagem? Nosso cérebro está preparado para falar dele. O dele não está para falar a nossa linguagem. O cavalo se comunica com gestos, não com sons, porque ele é uma presa, concorda comigo? Então, lá na cabeça dele, de milhões de anos de evolução, se ele fizer barulho, ele vira jantar de alguém ou almoço de alguém. Mas ele precisa se comunicar, porque ele vive em grupo. Então, o movimento da orelha, movimento dos lábios, posição de pata, movimento da cauda e da cabeça, movimento, tá? Não som. É que faz a comunicação. É o que faz entre a comunicação os cavalos. Entre os cavalos. Aviso de perigo, aviso que está tudo bem, aviso de sinais de acasalamento, o garanhão ele muda todo o gesto corporal, ele relincha assim, faz alguns sons nessa época de acasalamento. Mas é que morre mais também nessa época. Por causa dos predadores. Estou falando do mundo selvagem. Uhum. Fez barulho sendo uma presa, você vai ter problemas. É melhor você desenvolver uma linguagem que é muito mais sofisticada, silenciosa. E cabe a nós aprendermos essa linguagem para o bom relacionamento com os cavalos. Imagina, é mais ou menos, eu vou falar um negócio aqui que eu costumo achar engraçado quando eu faço workshops falando sobre essa comunicação homem-cavalo. Eu dou um exemplo, normalmente a gente tem lá de 20 a 30 pessoas numa sala que apaixonados por cavalo. Eu falo assim, ó, pessoal, vamos deixar um pouquinho o cavalo de lado, vamos pensar em cachorro que todo mundo conhece muito mais. Aí é fácil falar, como é que o cachorro se cumprimenta quando um chega no outro? Um cheira o rabo do outro, cheira a parte genital. Então vamos imaginar que a gente chega aqui pro workshop e alguém tem comportamento de cachorro. Você está aqui e vem alguém cheirar o seu traseiro. Que é isso, né? Você vai se incomodar com aquele comportamento. Como é que você acha que o cavalo vai se sentir se você chegar perto dele, cumprimentando como um ser humano faz com o outro? Ô, meu amigo! Vai assustar. E vai querer abraçar. Ô, meu amigo! Para ele é, opa, um urso vai me comer. Ele se assusta. É, brincadeiras à parte, é tudo a ver o que eu estou falando. É a mesma analogia. É isso. Legal. Então você tem que pegar e falar, pô, qual que é a linguagem dele? Como é que ele conversa? Aí chega como ele chega. É como se o cachorro, só voltando à brincadeira, aprendesse a chegar perto da gente, uma distância de 1,5 m, 2 m, você não chega menos que isso no primeiro contato, e estende essa a patinha. É tão verdade isso que os homens ensinam o cachorro a fazer algo que ele nem sabe, que é dar patinha. Todo mundo, ele dá patinha. O cachorro não sabe que ele está cumprimentando. Ele, para cumprimentar, tinha que cheirar o seu traseiro. Ele não vai fazer isso. Então, quando você fala horsemanship, quando você fala em comunicação de cavalo, é, bom, vamos parar, usar o nosso cérebro, que é mais sofisticado, aprender a linguagem desse animal exuberante, sofisticado também. Então, aqui eu não coloco valores, homem melhor que cavalo. Se você for ver por modalidade, força, cavalo ganha. Tempo de existência no planeta Terra, equino ganha. Então nós temos assim, na evolução eles estão melhores que a gente. Então, sei lá se daqui a 5 milhões de anos nós estaremos aqui e equino, desconfio que esteja. Então vamos parar de comparar e vamos nos conectar. Essa é a proposta mesmo que eu gosto de fazer, que eu estudo há muito tempo. Ulisses, nós estamos aqui num rancho montano em Tremembé, São Paulo, né? Sim.
e que você desenvolve uma atividade com cavalos que eu não, ainda não sei muito bem como que é, mas eu fiquei interessado a partir do Bacana. Seu discurso, da sua abordagem em relação aos cavalos. E eu queria que você nos conduzisse através desse mundo, assim, né? Prazer. Que eu achei deslumbrante, porque você tem diversas abordagens e todas elas muito respeitosas em relação ao animal. Então agora eu quero passar a palavra para você e que você nos leve através desse mundo. Bem-vindos ao Rancho Montana, bem-vindo ao mundo do cavalo. E mais do que o mundo do cavalo, o mundo da comunicação entre os cavalos. Gente, eu vou te levar aqui para conhecer o rancho. E eu vou fazer algo que eu faço com todo mundo que vem me visitar aqui. E eu gosto mais ainda, não faz mal se já conhece muito sobre cavalo, mas aqueles que têm pouco contato, eu primeiro vou perguntar para você as coisas, eu não vou falar. Ah, é? É uma surpresa para você. Eu vou abrir as cocheiras, as baias, abrir a porta, e vou pedir para você, com seus olhos humanos, tentar... Você não tem amarra nenhuma, você não tem limitação nenhuma, você não... Eu nem conheço muito cavalo. Você não tem pré-conceito nenhum sobre cavalo, o que ele faz, o que ele deixa de fazer. Eu tenho respeito, porque eu Nossa, quase já caí de cavalo. São 500 quilos de massa muscular, osso e exuberância, então a gente respeita. Tem que ter respeito, tem que ter respeito. E aí eu vou abrir a porta da cocheira e a gente vai ver o que ele faz. A comunicação começa dali. Ele está no local dele, depois a gente vai entrar num piquete com cavalos soltos. E o que ele faz? E aí você vai dizer para mim o que ele está fazendo. Legal. E eu vou passando para você, nós vamos bater um papo com os cavalos. Eu já gostei da brincadeira. Não vai ter som, mas vai ter muita imagem. Legal. Você quer me mostrar alguma coisa aqui? Eu quero, sim. Eu quero fazer um... Olha só, eu vou abrir essa baia inteira, tá? Ah, já começou? Já começou. Até para você agora. Teste 1, 2, 3, né? Tá aqui. Eu posso chegar perto dele? Pode chegar perto e nós vamos, se você puder se agachar junto comigo, se não der, tudo posso, bem. Posso. E agora a gente precisa desse tempo. Vamos olhar tudo que ele faz. Você consegue filmar a pata direita, a traseira dele? Dá um zoom ou pelo menos sair bem na imagem? Dá sim. Ele tá com a pata desapoiada. Esse é um dos 5 sinais de relaxamento. Calma. Relaxamento. A cabeça dele tá abaixo da linha do ombro. É outro sinal. Ele tá olhando pra gente com o olho direito. Não procurando o olho esquerdo mirar em nós. Isso é sinal de curiosidade. O esquerdo é de reatividade, ele fica mais reativo. Ah, é? Isso, porque ele processa as informações no hemisfério direito e esquerdo separado para lá. Tá curioso. Ele veio muito curioso agora. É. Orelhas apontadas para você. Ele quer saber. Agora ele nos procurou com o olho esquerdo. Opa. Não é um sinal de agressividade nenhuma, ele avisaria com a orelha, mas ele tá assim, fujo ou fico? E eu, pode continuar filmando aí, eu dei um passinho para trás, para dizer para ele, não fuja. Se eu desse um passinho para frente, ele ia se afastar. Sim. Como eu dei um passo para trás, quando ele olhou com o olho esquerdo, ele passou agora a querer me procurar com o olho direito, curiosidade. Caramba. Porque ele olha, a imagem entra pelo olho direito, processa o sinal no hemisfério esquerdo cerebral. Uhum. Esse é o hemisfério da reação. Olha lá, eu mexi minha mão, olha o olho dele esquerdo me buscando. Sim. A informação entra pelo olho esquerdo, processa no lado direito, hemisfério direito. É o lado que a gente chama de racional. Pela primeira vez eu fui cumprimentá-lo. Uhum. Eu esperei ele permitir que eu o cumprimente. E eu não vou colocar a mão nele, eu coloco o dorso e deixo ele cheirar. O cavalo primeiro um cheira o outro. Então eu estou respeitando, eu estou falando a linguagem dele. Legal. Por isso que ele continua, você vê que ele parou de desapoiar a pata. Não é que ele está nervoso, mas ele entrou num estado um pouco mais de alerta. As duas estão iguais. As duas ali, estão, né, apoiadas no chão. É. Mas a cabeça dele continua baixa e ele está piscando. Eu não estou vendo o branco dos olhos. Ele está piscando? É, ele começa a piscar mais rapidamente e eu não estou vendo o branco dos olhos dele. Uhum. Isso é ótimo sinal. Quando o cavalo fica nervoso, essa musculatura aqui contrai. E você consegue ver o branco dos olhos. Mas ele não fez algo ainda que eu gostaria que ele fizesse, que seria um outro sinal, é lamber os lados. Aí ele estaria mais calmo. Mais calmo. Isso, quando o cavalo ele finge que está mastigando algo e lambe os lábios, uhum, é que ele está o mais calmo possível. Tá, porque talvez eu tenha com uma câmera aqui, um chapéu... Ele está olhando a gente, ele não é um cavalo que eu costumo lidar com ele não me conhece muito. Uhum. Ele está de novo buscando a gente com o olho esquerdo, mas ele volta rapidinho para os dois e para o direito. Você domou esse cavalo ou não? Não, esse não. Esse eu tenho pouco contato. Esse é novo aqui. Depois eu vou me aproximar de um que eu domei, aí você vai ver a diferença do que é a conexão.
Mas olha que bacana, ele está vindo tá cheirar, buscando, né? Ele está buscando a gente, ele está bem curioso. Eu vou oferecer para ele a chance de a gente ter um contato maior. Eu vou chegar perto dele, vou deixar ele decidir o que ele quer. Ele virou o rosto, que é um sinal de afastamento. Eu respeito, afasto um pouquinho. Mas ele abaixou a cabeça e você viu que ele piscou de novo, né? São sinais... Piscou de novo, são sinais de calma. Esse tempo, para mim, é um prazer. Eu não tenho que entrar numa cocheira e tirar o cavalo da cocheira para escovar. O meu objetivo, se eu vou escovar o cavalo, não é escovar o cavalo. É estar conectado a ele. Se ele permitir, eu escovo. Se não, fica sem escovar. Uhum. Eu quero criar um ambiente que o cavalo queira que eu escove, que ele curta isso. Isso no começo, olha que bacana, ele está quase querendo sair da baia já para vir. Com a cabeça lá embaixo. Uma presa jamais põe a cabeça aqui para um predador. Ela impossível. Tem que ficar com a cabeça para cima para enxergar melhor. Olha onde está, né? A cabeça dele. Jamais faria isso. Uhum. E eu repito, esse cavalo eu não tenho muito contato com ele. Nós estamos conversando a linguagem, parece que não está acontecendo nada aqui. Está tendo um bate-papo. O seu principalmente. Né? Nós estamos tendo um bate-papo gigantesco aqui. Olha onde a cabeça dele foi agora. Lá embaixo. Lá embaixo. Ele está entregue à conexão. Uhum. Veio me cheirar, assustou com alguma coisa que a gente nunca sabe o que é, às vezes é um carro passando lá fora. E agora ele mastigou. Agora ele fez com a boca. Eu espero isso. Uhum. E eu espero que isso aconteça uma, duas vezes por minuto. Quando eu tô com o cavalo. Ô Chico, você percebeu? A gente tá mais de um minuto aqui, não sei quanto. E demorou esse tempo para ele dar esse sinal. Se eu não espero esse sinal, eu não tô criando avenida para comunicação. Ah, daí vai ser uma imposição, né? Aí, gostei da palavra. Eu estaria impondo algo a ele, eu nunca imponho. Não é gostoso. Quando você impõe, você não tem a resposta que você quer. Ele agora falou para mim, estamos bem, estou tranquilo, não quer dizer que eu vou ficar tranquilo os próximos 5 minutos ou 30 segundos. Estou. Agora estou. E aí o que entra o conhecimento, que é fundamental? E se ele sair desse estado, como é que você traz ele de novo para esse estado? Você entende isso? Sim. Conseguimos aqui em 5 minutos levar o cavalo para o estado mental que a gente queria. Então eu vou falar muito de estado mental, porque no fundo é isso. O cavalo, assim como nós, tem uma fisiologia muito parecida em termos de adrenalina, endorfina, dopamina. Então o cérebro dele, só que em níveis bem mais altos que o nosso. Nós não somos presas, eles são. Então para ele, a adrenalina entrar e aumentar a frequência cardíaca e respiratória... É muito rápido. Tá. Olha lá, ele vai bocejar na nossa presença. Tá? Esse tá assim, esse tá de tá boa. Entregue. Tá entregue. Passou alguém lá atrás, olha como você tá vendo o branco dos olhos. Lá atrás da gente, mas lá tem na gente outra. Ali atrás, né? Esse ele tá acostumado. Lá atrás, ó, que passou lá naquela janela, passou agora. Ele, que é isso? O que é isso? E um caminhãozão vai passar lá do outro lado. Olha que legal, acabei de falar isso, a adrenalina dele sobe, mas a minha presença deve fazer ela abaixar. E vai abaixar, só pelo jeito que eu estou fazendo aqui. As orelhas atentas. O outro cavalo lá fez barulho, porque também se assustou com algo lá longe que aconteceu. Eu vou oferecer para ele uma presença um pouco mais próxima, ver se ele abaixa a cabeça ou levanta. Se ele abaixar, eu fico. Se ele levantar, eu saio. Ele veio com o olho esquerdo me olhar, porque ele não me conhece mesmo. Eu quero que ele me procure com o olho direito, eu afasto. Ele já está baixando a cabeça de novo. Chacoalhou. Esse chacoalhar assim é um sinal excelente, que é no eixo horizontal. Se ele chacoalhasse assim, eu ia me afastar, que isso é agressividade. Está piscando? Já está, piscou. A cada 3 segundos ele está piscando. Não sei se você está ouvindo. Tem um cavalo fazendo barulho lá. Ele está ligado, né? Ele está ligado. Tem um cavalo, depois a gente vai para ele. Ele está com a cabeça quase fora da baia, atrás de você ali. Uhum. Bem atrás de você. E ele está ligado. Ah, mas agora ele voltou para mim. Ele estava ligado lá. Eu deixo ele me cheirar, eu ofereço o cumprimento. Ele vai levantar a pata e dar um passinho para trás. Eu tenho que respeitar isso. Quer dizer, ele... Ele foi para trás, eu também vou. Você vai para trás, eu também vou. Eu não tenho pressa.
É isso que eu tô conversando com ele. Então, vamos dizer que você tá escovando esse cavalo, né? Ah, e aí você vê sinais de agitação. E aí, você para também. Eu vou falar uma coisa aqui que é muito interessante. Você tem técnicas, métodos e princípios de treinamento. Técnica, sabe aquele lance? Vou lá no canal do YouTube, pego uma dica, um truque, entre aspas, e faço. Dentro de um contexto, isso não quer dizer nada. Um método é quando você pega várias técnicas e coloca numa sequência. Começou a se formar um conhecimento consistente. Agora você vai para um outro nível. Você tem um conjunto de técnicas, você tem um método, que quer dizer com que sequência essas técnicas vão ser aplicadas, ok. Mas aí vem lá em cima, quais são os princípios de treinamento. Eu sou professor há mais de 30 anos, professor de matemática, física, biomecânica, essa é a minha área de formação. Eu posso passar a técnica da biomecânica do movimento humano lá para os meus alunos da faculdade, e eles vão entender quais são os princípios de uso daquilo. É muito diferente. Eu vou falar agora aqui dos cavalos, princípios. Eu vi que você viu. Então grava isso para quem ama cavalo e quem não ama, que não tem contato e ama, pensa nisso. O cavalo é presa. Se você usar o princípio "eu vi que você viu", você já começou a abrir uma avenida de possibilidades de comunicação. Olha ele mastigando de novo. Uhum. "Eu vi que você viu" é mais ou menos isso, Chico. Ele deu um passo para trás, é um sinal de receio. "Eu dei um passo para trás" é um sinal de "eu vi que você viu". Não deu um minuto, ele lambeu os lábios de novo. Sim. Porque eu mostrei para ele que eu estou atento a ele. Eu estou tão preocupado quanto ele, porque no cérebro dele alguém vem nos comer. Ele está pensando nisso, sim. Não do jeito que nós pensamos. O corpo dele, a fisiologia dele é para isso. Ele é preso, vou falar isso um monte de vezes, ele é preso. "Eu vi que você viu", ele conecta, a cabeça dele está querendo vir para fora da baia já. Porque ele fala: "bom, se esse cara vê o que eu estou sentindo..." Ele entende, né? "Oh, se aconteceu alguma..." Eu estou junto, eu quero estar junto. Eu não quero alguém que não percebe o que eu estou percebendo, eu quero alguém que percebe o que eu estou percebendo. Mas isso nos seres humanos é igual, né? É. Eu acho que é. Eu acho assim. É a tal da afinidade, né? É que nós somos muito mais complexos. É. A gente tem que aproveitar. A gente tem mais ruído, né? A gente tem mais ruído, a gente tem mais disfarce. É. Nós conseguimos... Olha, ele quer sair da vaia praticamente. A gente disfarça, mas o cavalo não tem isso. Sim. E você pode usar o nome que você quiser para essa não camuflagem. Tem gente que fala: "ah, isso aí é..." Como é que é, outro dia ouvi falar? É a pureza. Não sei que palavra a gente daria, mas é não camuflagem dos sentimentos. Ele não tem o porquê camuflar sentimentos. Ele não é... O córtex dele não está nesse nível para ele falar: "vou disfarçar". Eu vou resolver. Eu não vou disfarçar. Ele está muito mais na sobrevivência do que não, qualquer modo outra sobrevivência. Coisa, né? E olha, 500 quilos em modo sobrevivência. Pensem nisso. É. Você vai mexer com o cavalo, pense nisso. Ô Chico, a gente bateu um papão com esse cavalo. Os seus ouvintes não vão ouvir, eles vão ver. É. Foi um papão com esse cavalo. Eu vou querer te mostrar outro aqui. Vamos lá. Papo. Vamos lá. A gente pode mostrar diferentes reações, que você sabe que... Vamos passar para um cavalo assim que é mais... Assim como... Vamos, diferente. Sempre vai ter diferente. Outra coisa que, assim... importantíssimo, assim, algumas mensagens, ainda mais, eu tenho muita experiência no assunto, eu gostaria muito de passar algumas mensagens. Uhum. Uma mensagem importantíssima é: não atribua seus valores aos cavalos. Seus valores são seus, são humanos. Então a gente abriu uma cocheira ali, e eu vou usar um termo que no mundo do cavalo não existe, mas aquele cavalo foi muito simpático com a gente. E foi, né? É. Ok, o problema só que eu vejo, se eu falar que ele é simpático, e eu abrir outra cocheira, e o cavalo colocar as orelhas para trás, mostrar o branco dos olhos, e chacoalhar a cabeça assim, que é bastante agressivo, eu posso classificá-lo como antipático. E não, pra quê? Ele é cavalo igual. Uhum. Só que ele tem outra índole, ele tem outra personalidade. E aí eu vou dar uma pausa. Sim, cavalo tem índole, sim, cavalo tem personalidade. Cabe a nós entendermos qual é a dele, usar o chamado horsemanship, usar a comunicação, e cabe a gente fazer isso e conseguir trazer dentro daquela personalidade ajustada com a sua a melhor comunicação.
Então eu acho bacana assim, olhar o cavalo e gostar e curtir, mas tentar não classificar, porque daí você só vai escolher, ah, esse eu gosto, esse eu não gosto. Pô, é o primeiro passo para não dar certo. E tem a coisa de momentos também, né? Eu acho. Opa! O cavalo também tem altos e baixos de momentos. Momentos seus e dele. E dele também. Tem a coisa do momento. E aí, qual que tá o momento daquele cavalo? A gente tem que saber enxergar. Entendeu? Tá complicado isso? Não, dá para entender. Eu só quero entender depois, não vai ser agora, como que você chegou nesse nível de entendimento com os cavalos. Essa história eu posso começar a contar, daí eu vou contando... Pode, se você acha que cabe começar agora, porque eu acho que é longa, né? É longa. A gente pode deixar pro fim. Vamos deixar. Vamos vendo o que acontece. Uhum. Bom, é um negócio que eu realmente quero contar, interessante. Legal. Essa aqui é uma égua de uma raça que chama Manga Larga Marchador. Sexta-feira eu cheguei aqui de manhã, eu cheguei às 6 da manhã. Tinha a placenta ali no chão e a mãe estava acabando de lamber a potrinha que tinha acabado de nascer. Uma cena bem bacana. E aí os cavalos ao redor, todos voltados, virados para cá. É uma espécie de comoção que acontece. Ah, é? É, porque os cavalos queriam vir e cumprimentar o novo... Porque no fundo, Chico, eles estão em manada aqui. Eles estão com essa contenção de fio, de... Mas existe o sentimento de manada. Olha, ainda. Tanto é verdade, depois você vai dar uma geral, você vai ver que muitos deles estão virados para o mesmo lado, estão no mesmo canto do piquete. Eles estão se comportando como manada. Porque é assim que eles são, o cérebro deles funciona assim. Aí essa potrinha nasceu. Eu acho que 5 da manhã ela estava nascendo. Eu cheguei 6, ela tinha acabado de sair da placenta. E a mãe estava lambendo. E a tropa toda queria vir cheirar. E a mãe fica em alerta, ela fica em posição de, olha, não chega muito perto, é defensiva. E aí você vê cavalo correndo, pulando, vindo. Tinha um cavalo que estava querendo até arrebentar a cerca, não, nada agressivo, ele queria ir cheirar. A gente teve até que tirar ele dali. Então é muito interessante porque eles estão vivendo em manada aqui, nesses piquetes. Eles têm comportamento. Essa mais nova integrante, essa potrinha que veio aqui. E você faz cruzas com inseminação? Como que é? Aqui tem vários cavalos de vários proprietários diferentes. A maioria do próprio proprietário do rancho, que é o Eduardo. O meu cavalo fica aqui também. E eles fazem com inseminação artificial, eles fazem o que a gente chama cruza com monta. Então tem, depende do... Vem muito sêmen de fora para os cavalos de alto desempenho. Então eles fazem inseminação artificial também. Ó, agora a mãe está deixando mamar, mas muitos momentos do dia a potrinha vai mamar, principalmente quando ela tinha acabado de nascer, e a mãe afastava para forçar ela a dar 1, 2, 3, 5 passos antes de começar a mamar. É um comportamento muito interessante. Eu me pergunto assim, de onde que vem esse conhecimento da mãe? Como é que ela sabe que ela deveria fazer a potrinha que acabou de nascer dar 5 passos, 6 passos? É uma memória que eles têm. Ela nasceu, ela sabe. Ela sabe que tem que lamber placenta. A potrinha sabe que tem que ficar em pé. Impressionante. A luta que ela fez para ficar em pé. A mãe incentivando o tempo inteiro ela ficar em pé. Ela ficava em pé e caía. E em menos de uma hora a potrinha já estava andando. Isso aí em ciência a gente chama isso de animal precoce. Se você olhar um filhote de cachorro, quando acabou de nascer, ele ainda tem os olhos fechados. Ele não consegue andar. Você vê o potrinho que acabou de nascer, olhos abertos, anda e já se comporta como, em muitas coisas, comportamento de adulto. Aí que a gente fala, preciso falar a língua dele. Porque imagina essa potrinha quando nasceu e a mãe abaixou a cabeça, ela já abaixou a cabeça também mostrando calma. Quando a mãe se assustou com outro cavalo, impressionante, a potrinha também, ela já começa a se espelhar na mãe. Tudo isso o americano chama de precocious species, uma espécie precoce. É raro, e essa é uma delas, uma espécie, espécie precoce. Nasce quase pronto. Eu já vi acontecer com bezerro também. Ele, bem rápido, né? Rápido, está em pé e está pronto. Pronto para quê? Na natureza, para fugir. É. Para nono aqui não tem que fugir de nada, mas olha só, se o corpo dele precisa disso, você concorda que o desenvolvimento dele depende disso? Sim.
E quando a mãe fez a potrinha começar a se mexer, aí a potrinha se viu que ela buscou muito mais mamar. E ela precisa mamar o colostro, né? É importantíssimo para ela. Então, eu falei, olha só, essa mãe, ela fez curso de mãe aonde, né? agora tá muito, ó, faz sexta-feira, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, vamos falar 5 dias. Agora a mãe já fica muito mais tranquila deixando mamar. Os 2 primeiros dias ela deixava, mas ó, você vai ter que correr atrás do leite. Sim. Impressionante isso. Eu imagino assim, vamos ver se esse filhote é apto. Porque se ele não conseguir andar, quer dizer que ele não é tão bom. Então ele vai sofrer e aí vai tender a morrer. Boa. E a nossa espécie vai ficar mais forte, porque nós eliminamos um... Sim. E se é terrível, precisa... mas é, não, assim, mas né? A gente atribui isso, a gente acha terrível na nossa concepção. É. Mas assim, aí vem um predador. Se a manada inteira ficar parada para esperar, vai morrer um membro que está apto para salvar um membro inapto nesse caso. Então a natureza tem esses dados que ela joga. A sabedoria, né? A sabedoria. A longo prazo mostrou-se efetivo fazer isso. Não quer dizer que nós humanos temos que fazer isso, está longe disso, porque nós temos outro tipo de inteligência. Mas a gente tem que entender, é o que eu falo, de não dar nossos valores para os animais. Não querer humanizar os bichos. Se você quiser humanizar o animal, você vai se prender a parâmetros, aí você ficou limitado. Se você não humanizar, você não vai se prender a nada. Então você é infinita as possibilidades de conhecer esse animal. Você sabe como é que se chama isso? Antropomorfismo. Antropo, homem, morfismo, forma. Se você quiser dar forma humana para coisas ou animais, você está tirando, desconectando dele, na verdade. Você está perdendo de conhecer uma grande parte do bicho ali, né? Totalmente, você está perdendo. Então assim, ou ele vai se comportar do jeito que você acha que é para ser feito. Não tem graça, né? Você deixou de conhecer outra espécie, você tentou trazê-la para o seu mundo, ao invés de você abrir as fronteiras e realmente viver o mundo dela. Eu garanto para você, viver o mundo do cavalo é extraordinário. Você tem que estar pronto para isso. Você tem que tirar suas âncoras totalmente. Você tem que tirar suas frustrações, esquece isso. Uma coisa que eu falo, não vá mexer com o cavalo para se desestressar. Primeiro, não seja estressado, dá o seu jeito. Nós não nascemos para sermos estressados. E aí toda essa sua felicidade e alegria, você transborda e aí você entra num outro mundo, que é o mundo do cavalo. Que é bem diferente do nosso, é muito diferente, é muito gostoso. Vale a pena mesmo mergulhar nisso, entender. Eu fico aqui, Chico, eu fico aqui horas de verdade, nem sempre treinando cavalo, não, ou ensinando alguém. Muitas vezes eu fico aqui olhando o que o cavalo está fazendo, quais são os comportamentos, quais são as atitudes deles, porque quando eu for chegar perto, eu tenho essa minha parte horseman também, né? Homem-cavalo, eu vou ter os comportamentos deles, senão eu não vou me comunicar. Isso é bacana de aprender, a gente vai conversar ao longo do nosso papo. Você passa mais tempo se comunicando com os cavalos ou com pessoas? É que eu sou professor universitário, então... Então você equilibra bem, né? Eu sou professor universitário, então eu me comunico muito tempo, eu me comunico com meus alunos. Foi uma curiosidade, questão uma de pergunta. Quantidade, não de preferência. Sim, né? Sim. É de quantidade. Nem quero entrar nesse mérito. De quantidade. Mas eu tenho bastante, muitas horas me comunicando com os cavalos. Legal. Muitas horas. Montando também, sim, não é necessário. Você está bem com o cavalo quando você não sente necessidade de nada a não ser estar perto. Eu não tenho necessidade de montar cavalo, de treinar cavalo. Eu tenho uma necessidade, um prazer, né? Não sei se chama necessidade, um prazer gigantesco, estar perto. Esse estar perto me leva para montar, me leva para treinar uma modalidade, me leva para me comunicar. Me leva para querer dar um banho no meu cavalo, eu vou lá e dou um banho nele. Então eu tenho uma pergunta agora para você. Opa. Você falou que ia me fazer um monte de perguntas, você não fez ainda, né? É lá no piquete que eu lá fazer. No piquete. Então, além de tudo isso que você falou, quando você está perto do cavalo, você não se reconecta com alguma coisa dentro de você, alguma coisa mais profunda, ou, sei lá, um estado de espírito? Sim. Como que é isso aí? Acontece também? Acontece bastante, que é o seguinte, deixa eu ver se eu consigo passar isso em palavras. Porque isso é mais subjetivo. É, né? Bem subjetivo. É. Eu imagino o seguinte, ó, temos um fujão, ele acabou... Ah, ele fugiu. Ela fugiu. Ah, mas a cerca estaria desligada? É, que o dela desligaram, Ah, tá.
E aí, como é que você faz? Agora eu vou esperar ela... Ver se ela resolve. Se ela resolve. Ela ainda não entendeu o que está acontecendo. Opa, vai dar certo. Olha o nível de inteligência dela. Deu certo. Você percebeu? Eu não precisei intervir. Isso é muito legal, né? Olha que interessante. Parece que agora ela ficou malandra, que ela saiu de novo. Agora ela saiu outra vez, já gostou da história. Ixi. Agora nós temos um problema, porque ela está ficando curiosa, já eu vou resolver isso. Como você vai resolver isso? Talvez a gente mude ela de piquete. Ah. Porque ela quer sim se conectar a outros animais, mas a presença da mãe é muito importante. Porque se o outro cavalo se aproximar e tiver um comportamento... A mãe vai arrebentar todos esses fios, hein? Ah, vai. É que é malandra, ela já passou de novo. É. Eu vou avisar só que talvez a gente tenha que tirar essa desse piquete. Quer avisar agora lá? Depois você me fala qual que é a sua... Eu vou avisar. Então vai. Eu espero aqui? Pode esperar. Tá. Eles vêm aqui agora? Eles como vem. Que é? É bem interessante aquela... Respondendo agora a sua pergunta, né, de... Você arrumou um jeito de dar tempo, né, para você elaborar a resposta. Bem, porque eu fico preocupado com os cavalos. Ah, arrumar o tempo para a resposta foi boa. É o seguinte, quando eu... Isso eu gostaria muito que as pessoas tivessem essa oportunidade. Não é só através do cavalo que você faz isso. Mas quando você vai se comunicar, se conectar com outro animal, a primeira coisa que você tem que fazer é tirar suas identidades. Eu não me identifico, eu não posso me identificar. Eu sou professor universitário, eu sou, sei lá, médico, advogado, eu sou dono de não sei o quê. Você não tem identidade. Você se desconecta das identidades. Essa é a primeira grande lição que os cavalos me ensinaram. E aí, uma vez que você se desconecta dessas identidades, você tem que se conectar ao mundo dele. E isso dá uma sensação gostosa de expansão. É como se eu conseguisse, o meu ser literalmente se expandisse. Eu não fico mais, aqui acaba o Ulisses, aqui começa o cavalo. É uma relação de eu não percebo mais onde eu acabo, onde começa, onde a natureza começa. Porque, na verdade, eu faço parte. Eu tirei as identidades, eu faço parte. Eu não sou cavalo, o cavalo não é gente, não passa por isso. Mas você tira as suas identidades e aí você faz parte do todo. E aí os sons entram diferente. Agora você está percebendo, está cheio de passarinho aqui. O tempo inteiro essa música fica agradável. O vento batendo na gente, agradável, o sol. Aí vem o cavalo, eu vejo a potrinha fazer uma coisa, vejo outro cavalo fazer outra. Eu fico antenado em tudo. Eu estava aqui falando com você, eu vi que a égua foi para lá, uma outra égua que eu vou mostrar. Eu só dei uma olhada se estava tudo bem, voltou. Você começa você se espalha. Você acha que seria a gente se reconecta com o instinto do ser humano? Ah, eu acho. E aí a gente vira uma coisa mais parecida com o cavalo? Eu acho. É, melhor do que isso, até, para não dizer parecido com alguma coisa, a gente entra, nem eles parecidos com... conosco, nem nós. Sei, parece fica igual. Fica igual, fica uma coisa assim, não faz diferença. Legal. De verdade, assim, não faz diferença. Então, acho que você aqui já respondeu, eu já senti isso parecido, eu tô entendendo, é. Você já sentiu esse tipo já, de... É. Quando a gente tava lá conversando, literalmente com aquele cavalo ali na baia, é muito disso, é como assim, a minha mão chegou nele, é assim, conectou. Você não sei se assistiu aquele filme, desenho, Avatar? Eu vi. Que eles tinham o cabelo deles, rabo de cavalo, comunicava com a crina do cavalo. Sim. Aquilo pra mim é uma simbologia assim, nossa, quando eu vi aquilo eu falei, caramba, eu sinto isso. Uhum. Em vez de conectar o nosso cabelo, o rabo de cavalo com a crina do cavalo, isso que a gente faz aqui é essa junção. E aí não dá pra não ser de dentro pra fora isso, não é de fora pra dentro. Tá. Então, de verdade, de dentro para fora, porque se, nossa, eu estou sentindo o que aquele cavalo vai fazer, aí é o que eu falei para você, Chico. Montar é gostoso? É. E se não montar, tá tudo bem. Dia de chuva, você acha que eu deixo de vir para cá? Se eu tenho meus horários de vir para cá, eu tô aqui, choveu, eu vou limpar material. Vou cuidar do couro da sela, vou cuidar da cabeçada, vou limpar a embocadura. Tem muito o que fazer. Legal. Então, esse rancho não é seu, você trabalha para... Não, esse rancho não é meu, não trabalho para o rancho também. Eu tenho meu cavalo aqui e tem cavalos de pessoas que vêm aprender comigo a se conectar. Ah, tá. Entendi.
E é um rancho com 80 cavalos. Então tem cavalo, tem o meu cavalo aqui e várias pessoas que vieram para cá me conhecer, falaram, eu gostaria de fazer esse trabalho. Falaram, se você tiver condições de ter um cavalo, melhor, e vamos aprender a linguagem deles. Eu ensino isso com o maior prazer do mundo. Tem um grupo, a gente pega domingo aqui e conversa e chega cavalo novo, e qual que é a personalidade daquele cavalo, a gente vai lá e entende. Qual que é a índole dele? A gente vai lá e faz um estudo, como é que é a índole, e começa a comunicação com ele. Legal. Vamos nos piquetes? Bom, eu vou fazer você entrar num, tá? Eu entro, eu não tenho medo, não. Você vai entrar num cavalo grande. Eu fico com a câmera na mão ou você quer ficar com a câmera? Aí você que decide o que é. Não, porque eu não sei o que é. Eu não sei se você filmar. Não, claro que sabe. É só você apontar a câmera na direção. O que nós vamos fazer agora? Ah. Nós entramos no piquete. Até onde você está vendo, não tem ninguém aqui dentro. Só nós, né? É. E nós vamos nos deslocar para metade dele aqui. Vamos. E se você quiser já virar a câmera para a cocheira que tem porta aberta lá dentro, você já vai ver que tem um cavalo. Tem um cavalo lá dentro, né? E nós entramos aqui. E podemos agachar ou não, se não se incomodar de ficar agachado. Quando a gente agacha, a gente libera um pouquinho, né? Um pouquinho mais. Não que no, em pé não atraia, né? Mas... E ele está olhando para a gente, tomando as decisões dele lá dentro da baia. Opa! Já saiu. Eu não contei 10 segundos. É. E nós temos aí um cavalo vindo nos procurar. E nós não vamos fazer nada. E agora você fala o que você quiser, o que você está sentindo, o que você... Qualquer pergunta também você pode fazer. Bom, pelo jeito ele te conhece, porque ele veio primeiro para você, né? Ah, tem que ser ao contrário. Isso, melhor, mas tudo bem. Ah, mas esse aqui é muito manso. Né? E curioso também, ó, onde que ele tá? Você não tem como ser curioso se você tem medo, concorda comigo? Sim. Uma criança que vai para... Eu falo agora como professor, eu já dei aula desde a quinta série até aula para doutorado. E tem alunos de pós-doutorado comigo. Quem tem medo, não aprende. Se você tem medo do professor... Você ou medo fica no conhecido e... E olha, eu pô, aula de matemática, física, seria para ter medo, né? Mas não é, tá errado. Você não pode ter medo de matemática ou de física. Medo porque é muito difícil e aí vai... Sabe, o medo é assim, o medo é bloqueador. Se esse cavalo tivesse medo da gente, ele não estaria curioso. Ele não te conhece, óbvio, ele me conhece. Aliás, esse é o meu cavalo. Ah, esse é o seu cavalo, tá. Cassino é o nome dele. Uhum. Cass, porque ele é do Aras Cass, uhum, que eu comprei. E ele veio, você viu que ele me cumprimentou, me reconheceu, daí ele falou, vamos ver quem que é esse cara aí que tá junto. Agora eu vou te falar uma coisa que eu acho que aconteceu com o Cassino também. Eu fiquei tranquilo, porque eu tô com você. E eu sei que você não me colocaria numa situação desagradável, nem ruim, nem perigosa. E eu acho que ele sentiu a mesma coisa. Gostei do que você falou. Olha que barato que você falou isso, porque eu não tinha pensado nisso, eu fiz muito naturalmente de vir, você vê que ele tá mastigando, né? É. Só não vai deixar ele mastigar seu microfone. Capaz de ele querer comer o microfone, né, Cassino? Eu gostei disso que você falou. Então, olha só, você precisou confiar em alguém, obviamente no caso foi em mim. E isso passa, e eu vou te falar que passa, e tem, como a minha profissão, eu sou cientista, então eu gosto de ver as coisas e quais são as respostas para aquelas. Não é que eu não goste, meu bisavô falava, se falava deve ter razão. A única coisa que a ciência pode nos ajudar é explicar os porquês, quando pode. Uhum. E eu não vejo mal nenhum, eu só vejo como somar isso. Sim. Ciência não se afasta do conhecimento popular. Ele está mordendo minha mão já. Só não deixa ele mordiscar. Isso é brincadeira de cavalo, tá? Não tem problema. Não pode deixar? Não, pode sim. Eu só não quero que ele te machuque sem querer. Não. Ele está mais lambendo do que mordendo. É, deu uma mordidinha já. Mas é gostoso. Não é ruim, não. Ah, eu já fiquei com vontade. Eu falei, mais um. Ele já contaminou. Mais um que vai querer comprar o cavalo. E olha... Não, eu preciso comprar para ter essa relação. Tem acesso. Quando você vai ter contato com o cavalo, tem tanta coisa para acontecer para o cavalo estar bem, que a gente tem que olhar desde onde ele vai ficar, o que ele vai comer, tudo isso a gente tem que olhar para o bem-estar dele. Uhum.
você estava falando do seu avô, né? Então, vamos dizer que avô, bisavô, aliás, né, particularmente o meu não, porque eu sou o único da família que lida com cavalo, você acredita nisso? Eu tô nisso. A minha mãe falou, Ulisses, de onde que vem essa sua paixão por cavalo? Eu falo, paixão pela vida, e o cavalo para mim entrou forte, né? Mas eu vou falar uma coisa, os meus primeiros treinadores, a gente pode até ficar então um pouquinho, os meus primeiros treinadores ali, quando eu tinha 9 anos e fui fazer hipismo, eles falavam, Ulisses, o cavalo percebe se você está com medo. E eu falo, puxa, sempre acreditei, pô, meu treinador falando, e aquilo ficou comigo na cabeça. Há poucos anos atrás, eu busquei um artigo científico, essa pergunta voltou para mim, pô, como percebe? Um pessoal da Universidade de Milão fez um estudo e mediu frequência cardíaca dos homens e cavalos ao se aproximarem. Então eles conseguiram medir comportamento de relaxamento de tensão do cavalo e da pessoa. Uhum. E perceberam que sim, através de medidas fisiológicas, pode-se mostrar que o cavalo percebe se você está nervoso. O cavalo percebe feromônio seu, o cavalo percebe sua frequência cardíaca e percebe sua expressão facial. Interessantíssimo. O cachorro não, mas o cavalo percebe expressão facial. E por quê? Aí eu fui buscar outro artigo também, esse foi de uma universidade francesa. É o seguinte, o cavalo tem muitos músculos de mímica facial, assim como nós. Eles não têm tantos, não é tão sofisticado, mas ele tem mímica facial, principalmente dessa parte de baixo, perto dos lábios. Então eles se comunicam com movimentos, gestos dos músculos da face. Portanto, eles têm a capacidade de reconhecer o outro, certo? Então aquela coisa de cavalo da sorrir e tal... Ele tem mais... O cachorro não, mas o cavalo sim. Uhum. E outra, pensa bem, se você tem uma competência da sua espécie, é de se esperar que você, através dessa competência, reconheça na outra espécie também. Sim. Ele tem a competência da espécie dele de reconhecer mímica facial do outro cavalo. Uhum. E essa competência é transferida para ele reconhecer a nossa. Então fizeram um estudo que punham os cavalos a fotografias da pessoa com o cara brava e com o cara sim, sorridente. Reconhecia. A foto. Aí saía a foto e a pessoa sentava com expressão neutra, em frente ao cavalo. A pessoa da foto. Só que a pessoa não sabia se a foto que o cavalo viu, ele cara bravo ou feliz. Uhum. Você deixa quando você quiser, tá, Chico? Ele lamber, se você não, achar que deixo, não, é não. Você sabe o que está acontecendo? Fica tranquilo. Eu tô gostando. O que ele passa para mim quando ele lambe é uma coisa muito boa. Ele tá muito de boa com você mesmo, e ele é assim mesmo. É gostoso que você tá sentindo isso. Bom, mas agora ele foi. É que eu preciso segurar, alternar o negócio da câmera, porque se ficar segurando um braço só... Ó, eu vou voltar aquele do que eu tava falando, mas só para aproveitar esse gancho que você falou. Você viu que ele foi gentil, 500 quilos, ele tem 600. Ele foi gentil... e te lambeu, e você gostou, deixou, e ele não passou daquilo. Sim. Ele ficou lambendo, cheirando, na verdade, ele pediu para você uma troca. Eu queria dar mais, mas é que eu tava dando atenção para você. Mas você ter deixado e ficado parado, foi a troca dele. Ele gostou dessa troca. Então, só para voltar naquele estudo que eu tava falando, depois eles pegaram, então, a pessoa sentou em frente ao cavalo em posição neutra, se a foto... que o cavalo tinha visto antes era da pessoa sorrindo e depois te vê com a pessoa neutra, o cavalo foi cheirar, ficou curioso. Se era uma cara amarrada, o cavalo tinha a chamada evitação. Uhum. Interessantíssimo isso, né? Legal. Agora, ó, vira para lá você e vai me falando o que mais você está percebendo aqui. Bom, eu não sei quando ele faz esse barulho, que eu não sei como chama. Olha quem veio pra gente aí. Ah, um gato. Esse gato jamais estaria aqui se tivesse algo violento acontecendo. Você vê que uma coisa puxa a outra, né? O tipo de... Vamos ver aqui. Uma confraternização. E ele tá curioso com o gato, né? Tá. O cavalo é um animal curioso, né? Quando ele tá bem, tá? Quando ele tá calmo. Uhum. Como chama esse barulho que ele faz? O pessoal fala que ele está estrebuchando. Estrebuchando. Desculpa, você não falou, não sei o que quer dizer, isso é bom. É. Quando ele faz um que é um ronco, ele faz... Isso é ruim, porque ele está tão nervoso que as vias respiratórias contraem e o ar passa... apertado. Quando ele faz...
Você vê que o lábio relaxado. E a narina também. Ele tá relaxado. Uhum. E ele é curioso, ele vai naquela lentidão dele, é um gigante gentil. Mas ele gostou do gato. Aí. Gostou do gato, olha lá. Será que ele brinca com o gato? Eu não sei até que ponto ele vai. Essa curiosidade vai levar. Mas o gato tá ali também, né? Tá, tá curtindo. Tá. E vamos ver o que vai acontecer agora. Eu achei que você é um privilegiado, porque eu nunca vi gato aqui, tá? Ah, é? Há muitos anos. Não, o piquete dele não. É você que chamou. Tá todo mundo aqui agora. Sua energia chamou os animais pra cá, porque eu falo pra você, esse gato não é nosso. Não. Ele apareceu hoje. Uhum. É. Interessantíssimo isso que tá acontecendo. Agora eu tô aprendendo junto com você aqui. E a outra égua veio ver o que está acontecendo. Você consegue falar alguma coisa que você está sentindo ou pensando? Ah, eu estou achando interessante porque está acontecendo alguma coisa, né? Os cavalos são curiosos com o gato, não sei, não imagino. Você consegue sentir o ambiente que está aqui? Está de descontração, parece. Descontração? É, descontração. Você ouviu? Sim, sim. Foi a outra, tá? Não foi o cassino, foi a outra égua. Que barato, né? É, esse gato tá meio fora do normal também. Não, tá assim, eu não... Até pra mim tá fora do normal. E olha o bicho ainda, tá assim. Olha lá o gato. E o gato quer brincar. Olha lá, olha lá. Que. Eu não conheço o assunto, mas eu já ouvi um amigo meu falar que participou de um evento. Eu vou falar pouco porque eu conheço muito pouco. Uhum. Que eles chamam de constelação. Eu não sei se você já ouviu falar. Constelação familiar? É. Conheço. E existem pessoas que fazem com cavalos. Ah, é? É. E eu tô achando que aconteceu. Pelo amor de Deus, eu não vou falar nada que eu desconheço. Eu tô falando muito de forma leiga. Uhum. Mas esse gato não é daqui. Ele apareceu. Aconteceu alguma constelação aqui que tá... Atraiu o gato. Tá atraindo... Olha só. E nos cercando, né? Uhum. Interessante. É que constelação é uma terapia, né? É uma terapia. É. Eu sei porque um amigo meu falou que... E é boa, é muito boa essa terapia. Então, ele falou, Ulisses... Vale a pena conhecer. Ele falou assim, Ulisses, eu vi coisas ali que eu não esperava. É. E com cavalos, nesse caso. E o gato resolveu brincar com o cassino. Fazer parte da... Ele quis entrar no vídeo, só isso. Ele é exibido. Esse é bastante, porque... Olha lá, olha. Ah, mas agora ele vem pra cá. Quando eu abaixo ele vem, né? Ele vê que eu tenho endereço. Será? Vamos ver se tem ciúme, rola ciúminho. Não. Eu acho não, não. Não rolou, não. Quer saber, Chico? Esse cavalo aqui é de uma raça que chama Manga Larga. Uh-huh. O apelido Manga Larga Paulista. E é considerado uma raça quente, uma raça agitada, nervosa. Sei. Sim, as raças têm certas índoles e os criadores de hoje procuram até uma índole mais calma para manter a raça num nível até melhor, que é o caso dessa raça também. Mas é o jeito, esse cavalo está comigo desde que tinha 1 ano e 8 meses, só eu mexi nele. É o jeito que você... Existe uma confiança aqui, assim, você teria receio, por exemplo, de ficar atrás dele como eu estou aqui, algum... Isso não. Te traria algum outro tipo de emoção, de medo, de alguma não, coisa? Não, lógico que eu vou ficar mais alerta, né? Você quer tentar para sentir? Quero. Você quer que eu tente filmar se eu não vou estragar suas tomadas aí? Não, eu posso ficar, como que é? Eu tenho que ficar, eu não faço nada, né? Só não, pode pôr a mão. Eu queria ver se você tem alguma sensação diferente. Não, porque ficar atrás de vaca e de cavalo e de burro... Isso. É complicado, mas eu mantenho minha atenção, mas como você... Sugeriu, eu fui. É que eu queria assim. E a sua atenção elevou-se agora quando você chegou atrás claro dele? Claro que elevou. É? Claro tá. Que sim. Porque eu acho que é questão de sobrevivência. Claro. Porque eu vivi na roça 40 e tantos anos, então eu sei que eu tenho que ter cuidado quando eu faço isso. Você sabe por que eu estou perguntando isso? Porque eu percebi com as pessoas que vêm aqui comigo aprender comunicação com cavalo, que naturalmente. Hoje eu pedi porque eu sei que você vai ficar aqui hoje, a gente vai fazer essa matéria. Mas eu deixo a pessoa tomar essa decisão
E eu vejo quanto tempo ela leva, o cavalo dela mesmo. Eu não ia ficar, se você não sugerisse, eu não ia ficar atrás do cavalo. Não, porque por eu isso... já tenho a... Mas eu falo isso por mim, eu demorei muito para... Agora eu leio o cavalo de tal maneira que eu entro atrás daqueles que eu conheço, porque eu estou lendo tudo eu que vai acontecer. Eu ainda não tenho essa... Ou seja, eu ainda estou no A do ABC. Bastante inteligência você não fazer algo que você desconhece. Não. E isso é o seguinte, o conhecimento ele nos liberta mesmo. Através do conhecimento, você conhecendo a comunicação, você tira os medos. Sim. Porque a... Fica seguro aí. Quando a gente ignora algo, eu acho que é bastante inteligente, você na dúvida, espera para ver. Né? Na dúvida você não se atira, né? Eu acho Sim, mais inteligente. Eu não sou suicida. Exatamente. Então passar atrás de um animal de 500 e poucos quilos, que pode matar com um único coice, é bom você saber o que está acontecendo. Então quando as pessoas vêm aprender essa conexão, eu deixo elas livremente tomar essa decisão. Eu não falo, passa atrás do seu cavalo. E eu percebo que demora, viu? Semanas. Demora. É. Às vezes a pessoa tem o cavalo há 3 anos, está escovando de um lado, quase que dá volta no quarteirão. Aí eu até falo, olha, é seu cavalo e você monta, mas você não tem coragem de passar atrás dele com medo que ele possa te matar. Você podia saber quando ele vai... É, você tem que ter certeza que ele não vai fazer, você entende? É. Eu tenho certeza absoluta que o cassino não vai dar coisa, nem em mim, nem em você. Mas por quê? Porque eu faz 3 anos e pouco que eu lido com ele. Eu sei o que ele vai fazer. Então se a pessoa... Hoje eu não monto no cavalo que eu não tenho o mínimo de conhecimento sobre ele, a ponto de saber que ele não me daria um coice, por exemplo. Tá aí, ó. E o gato resolveu ficar, hein? Eu acho que ele ganhou um amiguinho. Ah, essa pra mim é novidade. Deixa eu só tirar esse pedaço aqui. Esse gato é bem sociável também, né? É. Com humano, com cavalo, com outros gatos, com cachorro, de repente com... Horse catship. Olha que legal. Não é horsemanship, horse catship. Ah, não é possível o que tá acontecendo, olha. Ulisses, a gente falou de terapia da constelação. Eu lembrei da ecoterapia, né? Ecoterapia, que é... Você mexe com isso também, não? Eu não... Ah, sem querer ele pisou. Ele pisou no rabo? Pisou no rabo sem querer. É. Mas mesmo assim não foi suficiente pra... Não teve uma grande comoção, não. Mas o gato falou, pelo amor de Deus. Assim também não. Mas foi mesmo sem querer. Então, eu sou fisioterapeuta de formação também. É, dou aula de matemática e física porque eu sou matemático e fisioterapeuta. E conheço ecoterapia, mas nunca atuei profissionalmente. Eu conheço profissionais que estudam isso há muito tempo e fazem. Eles usam o cavalo como um meio de conexão da... Normalmente crianças, mas com adultos também, com algum tipo de déficit que motor ou intelectual, e você consegue... É uma nova avenida, uma outra possibilidade de terapia. Então, e aqui com os cavalos, o que você ensina às pessoas? O que eu estou falando para você agora é, primeiro, comunicação. Daí eu ensino ao que você tem que fazer para o cavalo, para você ser líder dele. Então, mas isso na prática, assim, é um ensino individual que você faz com cada pessoa? É individual. Eu faço workshops também, então eu reúno 20 a 30 pessoas e faço demonstrações e palestras sobre o assunto. Uhum. É, acontece, às vezes alguém traz um cavalo, por exemplo, um cavalo atleta que está com desempenho ruim, porque você vê que mentalmente o cavalo tá perturbado. E aí passa 3-4 semanas aqui comigo e o dono, e a gente faz exercícios. Com o dono, né? Tem que ser, né? Com o dono, às vezes eu posso eu mesmo, mas eu sempre prefiro com o dono. É. Porque na verdade, olha só, Chico, eu vou lá e faço, tá? Já sei que você vai falar. É, e aí volta mais do mesmo, certo? Eu acho que é um pouco aquela história assim, os filhos são rebeldes, mas... Quem educou os filhos, né? Então tem que mexer com os dois, né? Tem que mexer com os dois, porque se você faz as coisas do mesmo jeito, você não pode esperar resultados diferentes, né? Então eu tenho sempre uma proposta de fazer algo diferente, já que o problema surgiu. Então eu volto dizendo, não é certo ou errado, é a proposta é diferente. Uhum. Aí os dois têm que saber, lembra, horsemanship? Habilidades e comportamentos que os dois, ó, cavalo e homem, tem que ter. Legal. Para ter uma relação harmoniosa, os dois. E essas palestras e workshops as pessoas podem encontrar no Instagram, hein? No Instagram, o próximo vai ser dia 29 de novembro, aqui no rancho mesmo. Uhum. É um dia inteiro, a gente começa tomando café da manhã, literalmente
entre os cavalos, nas cocheiras. Eu limpo lá umas 4 cocheiras e transformo deixo os cavalos próximos e coloco nos corredores mesas e sirvo café ali. Uhum. Então a gente já começa a fazer um network ali, conversar com as pessoas e os cavalos nos olhando ali tomar café. Lá mesmo eu já começo uma parte de teórica, que é muito importante a teoria, né? O que quer dizer? Tem gente que não tem problema nenhum não saber, mas assim, se eu falo assim, ô Chico, o cavalo é um animal de manada. Ok, você sabe o que quer dizer ser um animal de manada, ele vive em grupo, mas ok, 2 pontos e... E né? Como é que a manada dos cavalos se comporta, né? Como é que alguém que vive em manada se comunica? Como é que se comporta? Como é que é a hierarquia deles? Porque você vai entrar na manada, sim, do cavalo. Pode ser uma manada de 2. Aqui estamos eu, você, Cassino, e pelo jeito um gato quis entrar na manada. Como é que... Se o Cassino se sentisse líder aqui, nós teríamos mais problemas do que nós teríamos problemas. O líder impõe um pouco de respeito, ele impõe, né? ele pede espaço. Aqui ele está curioso. Mas se ele passar do nível que eu permito de curiosidade, gentilmente, de uma forma firme, eu peço para ele sair. Certo. Ah, mas ele é curioso, ele vai querer. Ele é curioso. Ele conheceu o que ele não sabe. Não. Como ele está nesse nível de curiosidade só, eu estou deixando. Porque agora a gente anda. Vou mandar em direção. Você vê que ele está. Ó, de todo esse espaço, ele escolhe onde ele quer ficar. É. Ele escolhe ficar com a gente, ele escolhe ficar com o gato. Olha. Tá lá ainda. Ele escolhe ficar com o vizinho. Depois você me conta se o gato permaneceu. Eu vou contar, porque assim, ele apareceu hoje, eu vou te mandar um WhatsApp. O gato foi embora. Ou o gato ficou. Ulisses, eu tenho muita curiosidade de saber como os bichos são alimentados. Tá, em termos de... Você quer mostrar? Eu vou falar geral, sim. Vamos ali que a gente sai do sol um pouquinho também. É, tá. É, de modo geral, é. Então, nesse caso aqui, o meu cavalo, isso é uma preferência minha, tá? É. Eu deixo ele no que a gente chama de baia piquete. Uhum. Então, o que é baia piquete? Essa porta nunca se fecha. Ele fica aqui dentro se ele quiser, ele fica lá fora se ele quiser. Então, piquete de uns 300 metros quadrados. Ah, ele veio aqui. Ele veio aqui, olha, Cassino. A gente estava dentro da casa dele, nem pedimos autorização. Ele veio servir café pra gente. E aqui o que a gente tem sempre, aqui no rancho todo, sem exceção. Eles têm um cocho para água, que tem água direto aqui com uma boia, então nunca fica, é sempre o mesmo nível de água, tá? Uhum. Então ele tem água 24 horas por dia. Ele tem um cocho aqui, que a gente coloca ração, ele recebe comida 3 vezes por dia. E a ração é? Ele recebe o que a gente chama de ração seca, que é um preparado com proteína, sais minerais, de acordo com a necessidade do cavalo, né? Então a alimentação é individual, cada um é balanceado para cada indivíduo, é isso? O mesmo tipo de ração aqui para todos, porque é uma ração já balanceada. A quantidade varia de acordo com a necessidade do cavalo, né? Sim. E ele recebe o que a gente chama de volumoso. Um agrado que ele recebe 1 ou 2 vezes por semana é um capim angola picado. Mas isso é só um extra, tipo assim, hoje vai ganhar um bombom. Sei. Porque todos os dias ele recebe uma ração que a gente chama de volumoso, que é o que é em grande quantidade, de 4, 5, 8 quilos, 9 quilos, depende do cavalo. Com bastante fibra. Então, no caso, é um tipo específico de capim cortado e feito em forma de sistema de feno. Ah, tá. Então porque é quando seco, você fala, né? A gente chama de úmido, porque embora ele não é seco como o palha, ele tem bastante umidade ali. Uhum. Agora não me vem à mente quantos por cento, mas tem bastante água ali. Então, ele é cortado, embalado, aquelas bolas brancas que vocês vêem ali. Foi aquilo, né? Isso. E ali vem o volumoso dele. Então, é uma espécie de capim. Então, é meio silagem aquilo? Ele começou a fermentar? Tá no processo? Já passou do processo. Não vai fermentar para não ter problema de ter cólica. Então, ele é todo um processo bastante avançado, tá, para assim, evitar cólica, etc. Então, é um tipo de silagem, mas é formato de feno. E esse é servido para o cavalo também em abundância. O Cassino, por exemplo, ele come aquilo cheio, transbordando. Em cada uma das 3 vezes? Uma das vezes. Depois, à noite, ele ganha uma chumação de outro tipo de feno, que chama Tifton, e ele passa a noite mastigando. Então, tá, a gente deixa os cavalos mastigarem por muito tempo aqui, uhum, que é importante o cavalo mastigar. Porque ele, na natureza, ele mastiga por mais de 18 horas. E aí isso desgasta os dentes. Se ele não mastigar muito aqui, ele vai ter ponta nos dentes. Tá. Mesmo assim, o meu cavalo passa por dentista 1 vez por ano. Um veterinário especialista em odontologia equina.
E aí ele faz uma. Passa o motorzinho e tira as beiradas que machucam as bochechas dele. Tá certo. Uma curiosidade que eu já perguntei, mas não, acho que eu não obtive resposta satisfatória, por isso vou ter que perguntar outra vez. Cavalo dorme de pé? Ah, boa. Isso aí todo mundo pergunta. Agora eu já. Você já sabe, você não vai, é uma pena, você não vai ver a marca que ele deixa aqui. Ah. É, eu ia te mostrar a marca. É que como eu já andei, esparramei. Ele dorme numa marca? Ele faz a marca. Ele dorme deitado. Aí ele dorme deitado? Por pouco tempo. Alguns cavalos não. Uhum. Mas assim, quando ele dorme em pé, por causa da estrutura das patas e dos ligamentos das patas, ele gasta até 8% a menos energia do que deitado. Caramba! Porque deitado, pela massa, coisas da circulação, ele tem uma massa abdominal muito grande que comprime a musculatura da respiração. Então ele gasta mais energia para respirar. Caramba. Então você vai ver um cavalo deitado por pouco tempo, alguns 40 minutos, outros 2 horas por tipo dia. Tipo um alongamento que ele está fazendo. É, ele deita. É bonito ver. Às vezes eu chego bem cedo e está escuro, principalmente na época de inverno, e tem 4, 5 cavalos deitados assim, dormindo. Uhum. Mas é raro. É uma cena, né? É uma cena. É muito mais fácil você ver eles dormindo em pé. Tá. Mas eles dormem deitados, sim. E o Cassinão, esse é o meu cavalão aqui, ele gosta de deitar nessa baia dele. E ele deve ficar umas duas, nunca marquei, mas umas 2, 3 horas dormindo, deitado. E eles buscam tomar banho sozinhos ou não? Se tiver na natureza, com lago, não tomar banho. Eles gostam de tomar o banho que a gente chama de terra, de se espojar. Ah, tá. Isso eles fazem todos os dias. Eles vão ali naquela parte de terra e rolam. Fica de barriga para cima, rola para um lado, rola para o outro. Eles também estão se coçando? Nas... Eles estão, é natural para eles querer essa terra em essa cima do corpo, essa terra. Proteção de terra. Tá. É o protetor solar deles. Eles não, você tá brincando? Ou você não, acha, tô brincando. Você acha que é protetor solar? Não, é, de verdade é protetor. É o protetor solar. Eu pensei deles. Que era um protetor de cheiro, assim, para disfarçar cheiro, mas cheiro acho que não dá, né? Eu acho que não dá, mas pode até ser. Ele tá tão à vontade que ele veio beber água do seu lado aqui. Mas de verdade mesmo é um protetor contra os parasitas, contra os... Ah, parasitas. E também é um tipo de protetor solar. É. Ele faz isso por naturalmente, é dele fazer isso. Todos fazem isso. Em algum momento ele vai deitar e se espojar. É, eu achei bonito, parece que ele está brincando, né? Não, e outra, se ele faz isso quando está ao seu lado, aí eu falo para você está se conectando a esse cavalo. Ele não faz isso do lado de um predador ou de alguém que minimamente ele espere se alguma ameaçado. Agressão. Minimamente, simplesmente não existe a possibilidade. Legal. Por exemplo, o que ele fez aqui, ele entrou nessa cocheira com a gente aqui dentro. Você não faz isso. Está muito à vontade. Está muito à vontade, sim. Eu diria extremamente à vontade e respeitoso. Porque eu não deixo o cavalo não ser... É mais ou menos... Eu tenho um filho, tem 22 anos agora. Eu nunca... Eu seria um mau educador, ou mesmo com meus alunos, se eu não coloco nenhum tipo de limite de comportamento. Na manada, os cavalos colocam limite um no outro. Você tem um espaço de respeito de 1,5 m, 2 m, que você só entra se for autorizado. O outro cavalo vai te dar um coice. Se você... Ah. Um no outro, de verdade, vai morder, vai dar coice. Eles têm essa dinâmica de grupo. E o que acontece, né? Com o cavalo, e aconteceu isso com o Cassino também, aos 7 meses ele foi desmamado. Aquela potrinha, quando tiver 7 meses, ela vai ser desmamada. Quem é que vai ensinar para ele como é que ele tem que se comportar? Pensa bem, tem que ser a gente então. Se ele for viver num piquete, numa cocheira, vive perto dos outros, mas não junto, quem é que vai ensinar? Por isso que eu vou voltar aquela palavra difícil, você não pode antropomorfizar o cavalo. Ah, que bonitinho, vem com o papai, vem com a mamãe, olha, os dois vão ficar mal com isso. Coloca limites, que é o limite que a manada colocaria, e você vai ter um animal desse tamanho... E eu estou tranquilo com você aqui dentro. Eu falei, não, ele é meu cavalo, só está acostumado comigo. Ele está acostumado a não ser maltratado. Pronto. É o Chico que está lá. Eu posso sair daqui, Chico. E não vai acontecer nada. Ele vai ficar que nem... Ele vai te cheirar mais ainda, porque você está mais novidade para ele do que eu. É capaz dele ir atrás de mim, porque ele está muito acostumado comigo. Mas esse nível, não importa se é um cavalo atleta, se é um cavalo de passeio... Se é um cavalo que já está idoso e você só está mantendo ele, porque outra coisa, vai adquirir um cavalo, oh, que bacana, você sabe que ele vai viver mais de 30 anos,
e que vai ficar uns 5 a 7 anos sendo mantido por você, só não deixe ele pisar no seu pé sem querer, tá? É. Sendo mantido por você, sem ele sair, levar você para passear, seja lá o que for, tá você preparado para isso? Vai ter que cuidar de um idoso, né? É isso, né? É, você vai dar essa dignidade para ele, né? O meu cavalo, ele tem 5 anos. Eu já sei onde ele vai morar a partir dos 25, eu já tenho lugar para ele. Uhum. Eu já sei o sítio que vai ser, eu já sei o que ele vai comer, eu já sei quem vai cuidar dele, eu sei tudo isso. Eu sei quanto próximo de mim ele vai ficar. Tudo isso a gente deve pensar antes. Legal. De ter o cavalo. É a tal da posse responsável, né? Eu sei quanto ele vai viver, eu sei o que vai acontecer. E se ele tiver um problema físico e não puder mais me levar para as cavalgadas? Ok, eu sei onde ele vai ficar, com que nível de dignidade eu vou manter ele. Quando a gente se conheceu, você contou uma história dessa do seu acidente. Sim, sim. E eu acho que você colocou informações importantes, né? De como que qual foi a sua responsabilidade em causar o acidente na sua vida. Quer dizer, muitas pessoas iam falar, botar a culpa no cavalo. Opa, né? Opa. E você sim. percebeu que ali tinha um grande aprendizado para você ao se responsabilizar pelo acidente. Eu gosto de contar essa história, eu não quero incutir medo em ninguém, mesmo porque o ser humano é especialista em criar medos, né? Eu não quero aumentar o medo de ninguém. Mas é a precaução e conhecimento é importante. Então esse acidente específico, o cavalo estava avisando que ele estava muito inquieto. E era um garanhão de 4 anos e meio, muito novo, e era a época do cio. Eu não sei quanto que daqui dessa distância o seu microfone está pegando relinchos, mas eu acho que pega. Então vai dar para ouvir muitos relinchos aqui no rancho. Então jamais monte num cavalo que esteja nessa condição? Jamais monte num cavalo que esteja com a mente em outra coisa. No caso de um garanhão, se ele tiver com a mente e tinha uma égua no cio, se ele está com a mente na égua que está no cio, existem técnicas para você trazer ele para você, que ele foque em você e que ele não faça isso, que ele não vai... Ele vai desfocar, mas você tem que saber muito o que você está fazendo ali. Para uma pessoa inexperiente, não mexa, não lide com garanhão. Não é para inexperiente. Não é porque é cavalo castrado ou égua que o inexperiente pode. Não, você precisa de cavalo experiente para pessoas inexperientes. Você precisa de cavalo inexperiente só nas mãos de gente experiente. E o garanhão é só nas mãos de gente experiente. E o experiente não vai sair numa cavalgada com garanhão, ou vai ser muito poucos garanhões que estão preparados para uma cavalgada. Então a pessoa que conhece sabe. Eu, por exemplo, com tudo que eu já estudei, tudo que eu faço, eu não monto num garanhão se eu vou andar com outros cavalos junto comigo. Eu não faço isso. Uhum. Não faço porque a natureza dele é muito forte. Especificamente no meu acidente, esse cavalo tinha dado uns avisos e eu ia fazer um passeio relativamente curto e voltar. E eu devia ter voltado na metade do caminho, mas eu decidi ir até o fim e aí voltar. Aí na trajetória de volta, o meu cavalo ele empinou, querendo agredir o cavalo que estava à frente, mas era só eu e um primo meu que anda muito bem a cavalo. Então eu estava, entre aspas, bem controlado ali, e era um cavalo muito calmo que estava na frente ali. E aí eu puxei a rédea do meu cavalo para ele não... a chegar até o da frente. Ele foi agredir o cavalo da frente. Na hora que ele desceu a mão, se ele errou o chão, ele pisou errado, e ele tinha uma descida, um barranco, e ele capotou. Literalmente, ele enfiou a cara no chão e capotou. Então eu fui jogado, ejetado da sela, e ele passou em cima de mim com as costas dele. Não é que ele pisou em mim, as costas dele em cima das minhas costas. Nossa. E ele caiu, levantou, ficou assustado e já parou. Então, quer dizer, não aconteceu com ele nada, mas assim, eu fiquei no chão e como eu sou fisioterapeuta, eu falei, olha, acho que quebrou minha coluna, mas por enquanto parece que tá tudo bem. Tô com os movimentos ainda. É, chama o bombeiro e se eu desmaiar, faça tal com meu primo, ficou apavorado. O que que eu faço? Me ajuda aí. Os bombeiros foram, eu fiquei acordado o tempo inteiro, mas isso me custou 6 meses de recuperação. Um mês no hospital, sem poder me mexer. Agora imagina pegar uma pessoa de 2 metros de altura, 104 quilos e mexer no leito. Eu chamava 6 enfermeiras para mexer. Eu fiquei conhecido no hospital. E eu era maior que a cama do hospital. E uma dor inimaginável. Aí o que que eu fiz? Eu já sabia, já estudava muito sobre o assunto. Aí eu resolvi estudar
mais ainda. Eu falei, não, não, alguma coisa ainda está faltando de leitura minha sobre esse assunto, de percepção. E a culpa não é do cavalo, jamais. Primeiro, nós tiramos ele do ambiente dele e trouxemos para o nosso, certo? Cabe a você saber até aqueles cavalos que você fala, não dá para lidar. É melhor que ele fique solto num pasto, não dá para lidar. Porque não vale o risco. Então a gente tem que saber disso. E aqui o que eu faço, eu ensino isso para quem me procura aqui. Já chegou o cliente, chegou uma cliente do rancho, comprou um cavalo e ela pediu minha opinião. E eu vi aquele cavalo e ele tinha uma índole agressiva. É o que eu falei, Chico, índole agressiva, eu não estou classificando como bom ou ruim, mas eu tenho as minhas opções, eu prefiro não lidar com um cavalo que tem índole agressiva e de forma alguma eu aconselho alguém que não tem experiência a lidar com esse cavalo, eu digo que é proibitivo. E eu, era o caso dela, eu falei, eu poderia lidar com ele, eu tenho as técnicas para isso. Eu prefiro não, não é um cavalo que eu gostaria para mim. Ok, mas eu falei com ela, falei, você vai ter um problema seríssimo se você continuar com esse cavalo. Daí ela pegou e levou o cavalo embora. O cavalo está tendo a vida de cavalo que ele merece, mas não com uma pessoa inexperiente, está com uma pessoa experiente. Tá certo. Você é um professor universitário na área de exatas. Agora você acabou de me falar que já jogou basquete mais de 10 mil horas. Né? Já, lidou. É fisioterapeuta, tem esse trabalho com horsemanship. Você consegue vislumbrar o seu futuro? Ou você consegue pelo menos ter uma intenção, assim, eu quero fazer isso, quero fazer aquilo? Ah, pergunta bacana essa. Gostei, principalmente que a gente não combinou. Quase caí. Mas nós não combinamos nada. A gente não combinou. Não vai falar que nós não combinamos. Combinamos o horário, né? Porque tirando o horário, a gente não combinou nada. Não, é. Olha, eu falo assim, de grandes coisas. Não, meu dia é grande. Eu faço coisas que eu, pra mim, me preenche de forma enorme o dia a dia, de verdade. Estar aqui com você hoje conversando é muito diferente da minha rotina. E quase todos os dias eu tenho algo que entra diferente da rotina. É lógico eu tenho minha rotina. É. Mas existem coisas sempre pipocando, assim, entrando. Você, por exemplo, que eu conheci você numa conversa muito gostosa lá na Casa do Tropeiro, né, em São Francisco Xavier. E aí surgiu agora essa oportunidade da gente estar aqui conversando. Então veio enriquecer esse meu dia de hoje, que já faço coisas que eu curto muito fazer. O que eu vejo lá para frente, enquanto eu tiver força física, e eu espero que isso, eu estou com 52, eu espero passar dos 100, né? Eu gostaria, eu faço esforço para isso. Eu quero estar próximo lidando o que eu faço com os cavalos, eu quero montar, eu quero fazer trabalho de solo, eu quero ensinar as pessoas. Se a minha força física chegar a um ponto que não dá, eu quero estar próximo. Ou seja, eu criei um ambiente hoje que eu vivo, que eu vou para a universidade, eu dou aula, eu também viajo para congresso, as coisas, adoro. E junto eu tenho todo esse lance de lidar com cavalos. E sabe uma coisa? Eu vou para São Francisco Xavier em casa de amigos lá, eu vou para Monteiro Lobato, eu vou para Sul de Minas, eu sempre tenho alguma coisa que me leva para sítio, para fazenda, para cachoeira, para ambiente rural. Eu adoro praia também, mas eu tenho uma paixão por ambiente rural e eu tenho o privilégio, né, que aqui eu estou próximo da minha casa e olha onde a gente está aqui. É. Então, meu grande projeto é continuar tendo os dias tão cheios quanto eu tenho. Se vai ser aqui, se vai ser num outro rancho, em outro local, eu não sei, mas tão cheios quanto os que eu tenho hoje. Esse é meu grande projeto mesmo. Legal. Ulisses, eu não sei se você quer falar mais alguma coisa, que quer mostrar mais alguma coisa, mas eu gostaria, se dentro do possível, se você pudesse ou montar ou fazer alguns exercícios que você faz com os cavalos, talvez nem explicando, mas para constar como cena. Eu gostaria. Eu vou fazer então algo só para mostrar, não é assim... Seja didático, tanto faz. Eu vou fazer algo didático, é o seguinte, eu vou pegar o meu cavalo, o Cassino, é um cavalo manga larga da raça manga larga, que apelido manga larga paulista. E ele é um cavalo que eu domei. E eu vou montar nele, porque eu quero mostrar exercícios que eu faço no chão. E o que acontece, não vou fazer manobras quando eu estiver em cima dele, não é isso. Mas eu vou montar nele, até para desmistificar um pouco, usando um equipamento que chama hackamore, que não tem nada na boca do cavalo. E
vou montar, né, até apelo também. E mostrando que é possível conduzir sem esses essas ferramentas que... invasivas, vamos dizer. Mas, né? Não, mas olha, eu vou falar, eu uso o freio nele, eu uso o bridão, é como você usa. Eu só vou usar o Hackamore para mostrar, para falar assim, olha, é possível, porque não é na ferramenta que está o poder, é quem mexe com a ferramenta. Eu garanto para você que eu uso o freio no cassino e não machuco ele de jeito nenhum, minha rédea é leve, eu dou um toquinho. Então para ele, tanto faz se eu ponho o freio ou o Hackamore. Se eu me apoiasse na ferramenta e não no meu poder de mexer com a ferramenta, não, eu não monto sem nada na boca do cavalo, que é o que a maioria, e eu mesmo há muitos anos atrás, pensava e pensa, né, hoje. Então é só por causa disso que eu vou fazer, eu vou só para mostrar, é possível sim. É, vai ser divertido. Escuta, você vai falar enquanto você está demonstrando ou não? Não necessariamente. Se você quiser me perguntar, eu vou ficar eu fico perto de você. Tá bom. Vamos lá então. Você fez alguns exercícios ali no Redondel, eu queria que você explicasse pra gente o que, que você demonstrou. Tá. Eu quis mostrar, primeiro, eu tirei cabresto, guia, tudo, deixei ele livre dentro do Redondel. Eu quis mostrar para você a comunicação que a gente tem. Então eu faço um movimento com o meu corpo e peço para ele andar, trotar, galopar. E quando eu dou um passo para trás e faço aquele movimento que você viu fazer com a mão, ele faz essa leitura e ele entende que é para vir para mim. Então, se você olhar bem no vídeo, ele curva o corpo inteiro para o lado que eu tô. Primeiro ele vem orelha, cabeça, pescoço e o corpo todo vem para mim. Isso é a conexão. Então eu peço para ele andar, mas eu não estou espantando ele, assustando ele. Ele não está fugindo de mim, ele está atendendo a um pedido. E eu comunico e trago ele para mim para agradá-lo. Daí eu nunca economizo agrado nessa hora. Quando ele faz algo certo... Tem que dar recompensa. Recompensa. Né? A recompensa, eu não dou recompensa com um agrado de comida. É sempre agrado de carinho, de deixar ele perto e descansando perto de mim. Foi a hora que você deu um abraço nele ali? Na hora que eu dei um abraço nele. Isso é dele, né? Que eu percebi desde potro que ele gosta de enfiar a cabeça embaixo do meu braço. Ele faz isso de uma forma muito respeitosa. Que ele faz com você porque você é alto, né, também? É. Em mim, não sei como que ia ser. No ombro, né? Ele ia pôr no ombro. Mas ele faz em mim, às vezes, ele é muito alto, né? Ele põe a cabeça dele aqui ou aqui, porque ele sabe que eu vou passar a mão onde ele mais gosta, que é na cara. Ah. E eu vou coçar aqui no queixo dele. Então ele já vem pedir isso pra mim. E eu ofereço. Abro os braços. Se ele quiser, ele é bem-vindo e ele sabe que eu vou fazer isso. Se ele não quiser, não tem problema nenhum. Eu não forço ele a vir, vem que eu vou te fazer carinho. Isso não existe. Então eu nunca quebro a conexão que eu tenho com ele. E olha, hierarquia tem que ter. Animal de manada reconhece hierarquia. Então eu sou o líder, mas eu não sou chefe, eu não sou impositor. Eu comunico de forma assertiva, ele responde de forma assertiva. E aí a relação fica bacana. Legal. Daí quando eu montei, então eu quis mostrar para você que a ferramenta é importante, sim, mas o principal é como é que você usa a ferramenta. O meu cavalo não tinha nada na boca, eu com meus três dedos aqui, eu peço para ele na rédea, ele afasta, mas na verdade eu estou pedindo com o meu corpo primeiro. A última coisa que eu faço, se precisar, um pouquinho de rédea. Aí ele já sabe que é para afastar, sempre eu recompenso, eu jogo a rédea no pescoço dele, ele sabe que isso é que está certo.
Então toda hora que ele faz um negócio muito bom para mim, eu pum, jogo a rédea no pescoço. Ele fica parado, ele sabe que ali ele vai ter 30 segundos de carinho e quieto. Então o cavalo percebe, ele é muito inteligente. E eles são poupadores de energia. Um dia eu falei preguiçoso, meu amigo falou, nunca mais falei isso. Não chama meu cavalo de preguiçoso. Eu falei, não, ele poupa energia. Ah, tá bom. É um animal que poupa energia. Ele já está programado. Ele está programado. Para poupar energia. É muito caro, fisiologicamente, botar um corpo desse para correr, né? É muito, são muitos quilos, né? E ele come vegetal. Então ele tira, ele precisa de muito volume para tirar pouca energia, né? Uhum. Tem muito pouco carboidrato, muito pouca proteína no que ele come. Ele precisa correr atrás disso. Então é um animal que poupa energia. Então o que, que eu faço para recompensar? Deixo ele parado e agrado. Pô, duas coisas boas para ele. Então é um jeito de ensiná-lo o que eu quero que ele faça. É por isso que eu fiz questão de montar pelo. Eu subi ali na grade, na cerca e pedi para ele vir, que eu ensinei ele a fazer isso. É muito fácil, acho que não demorou 10 minutos para ele aprender. Eu fico mandando beijinho e ele já sabe que é para vir encostar de lado para eu montar. Então eu subo em algum lugar alto, ele vem, encosta, para, aí eu agrado, monto, agrado e... Então, existe uma, não sei se é uma lenda, que é, o cavalo se monta do lado esquerdo. O que é isso? É, olha só, interessante, né? Pega qualquer sela, tá? Você vai no Rio Grande do Sul, você vai no Acre, você vai aonde você quiser, nos Estados Unidos, Austrália, 100% das selas, todos os ajustes são feitos do lado esquerdo. Todos os fabricantes do mundo fazem ajustes do lado esquerdo. A cabeçada você ajusta do lado esquerdo. Tudo é ajustado do lado esquerdo. Bom, primeira coisa, o cavalo tem sim que estar pronto para ser montado, seja lá o que for, de qualquer um dos lados. Ele tem que estar pronto para você chegar pelo lado direito ou lado esquerdo e fazer o que for. Se fosse ajustar a sela, montar, tanto faz. Por que que tudo é feito pelo lado esquerdo? Porque o cavalo, ele tem visão binocular, ele enxerga com os dois olhos ao mesmo tempo, como nós, só que ele também tem a monocular. Ele enxerga, ele processa tudo com uma vista só, nós não, porque os olhos dele estão para a lateral da cabeça. Quando ele olha com o olho esquerdo, ele processa no hemisfério cerebral direito, que é o hemisfério das reações. Quando ele olha pelo lado direito, ele processa no hemisfério cerebral esquerdo, que é o processo da, vamos chamar de razão, racionalidade. Se você treinar o seu cavalo pelo pior lado, isso tende a deixá-lo mais fácil do outro lado, que eu vou chamar de melhor lado. É por isso que, não que você não vá treinar fazer as coisas do lado direito também, mas o lado que é mais fácil da errada, você treina primeiro. Ficou bom, ficou. O outro vai ser mais fácil. É por isso, mas olha pessoal, vai montar no cavalo, ele tem que permitir que você monte pelo lado direito. Eu fiz questão de descer pelo lado direito do meu, e eu tava a pelo, para você ver, ó, ele tem que estar pronto, eu ando atrás dele, eu passo na frente. Ele tem que permitir, você tem que ser uma pessoa que faça, dali não vem violência. Não importa de que lado essa pessoa venha, não existe violência vindo dali. Só vem tranquilidade, paz e alguns comandos, sim, qual o problema? Como se fosse uma brincadeira nossa, um jogo nosso. Não tem problema, qualquer lado. Mas é por isso, é boa essa pergunta, interessante. Bom, Ulisses, eu acho que aqui a gente pode encerrar, né? Quero agradecer você disponibilizar seu tempo para compartilhar essas informações. Espero que o maior número de pessoas se conectem pelo lado mais positivo. Olha, gostei da palavra. Aprendi rápido. Conexão. É por isso que a gente chama Experientia Ecos. É uma experiência. Você hoje teve uma experiência aqui. Comigo e com os cavalos. Através de mim você teve essa experiência com os cavalos. Não dá para você não ter guardado coisas diferentes, né? Não é possível, porque a magnitude dele, as dimensões do cavalo, elas mexem com as nossas emoções. E é isso que eu quero mesmo, que as pessoas tenham uma experiência. Experiência de montar, ok. Experiência de ficar perto como você ficou hoje, ok. Abrir a porta da baia, o que vai acontecer? Ó, imagina uma criança bem supervisionada, é óbvio. Você faz essa experiência com ela, eu faço isso. Quando vem criança aqui, eu falo, vem cá. Imagina para a criança, na hora que abre a porta, ela, nossa. O cavalo é muito maior do que para nós, né? Você vê os olhos, ela, assim, nossa. Brilha. E aí o cavalo vem e abaixa a cabeça, ela, nossa. É um sonho, ela viaja no mundo dela, diferente da gente.
Mas sempre, sempre, sempre com conhecimento. Tem que ter conhecimento em primeiro lugar. Não é brinquedo, não é petzinho, é um bicho de 500 quilos. Ele tem um comportamento todo especial de quem tem 500 quilos. Uma brincadeira dele, um chega para lá dele, pode ser fatal. Principalmente com adulto também, mas principalmente com criança. Uhum. E como a criança tende a ter um pouco menos de noção, só pode estar supervisionado perto do cavalo. Isso eu falo muito sério. Eu tenho filho, hoje meu filho é adulto, tem 22 anos, mas vamos fazer com que isso só dê prazer. O conhecimento evita os desprazeres. É uma espécie de recado que eu gosto de passar.